A paz do Senhor Jesus Cristo, tudo bem? Estou aqui para falar rapidamente a respeito desse livro que tem sido uma bênção na vida de muitas pessoas, não só aqui no nosso Brasil, irmãos, mas fora do Brasil. Deus tem sido glorificado. Pessoas de outros países que falam principalmente espanhol, as pessoas que falam inglês, as pessoas que falam italiano, alemão, francês e assim sucessivamente, Deus tem abençoado grandemente. Amém? Infelizmente, nós sabemos que no nosso meio cristão, no meio do povo de Deus, tem muitas pessoas que não gostam de ler. Tem muitas pessoas que não priorizam a leitura, mas a leitura é um meio de crescimento espiritual. É um meio de edificação espiritual. Se nós temos conhecimento, nós temos crescimento. Se nós conhecemos, nós crescemos. Se a gente não temos conhecimento, a gente fica, né, estancado, paralisado e só vamos estar andando baseado naquilo que os outros estão passando. Mas na verdade, quando a gente adquire um conhecimento, principalmente a respeito da palavra do Senhor, a gente é edificado.